Olá, tudo bem? Estamos mais um dia meditando na palavra de Deus. E hoje eu quero lhe fazer uma pergunta. Você alguma vez já se perguntou qual é o momento oportuno para entregar o coração a Jesus? Qual é o momento oportuno para firmar um compromisso com Deus e ser fiel à sua palavra? Olha o que a palavra de Deus diz em 2 Coríntios, no capítulo 6, versículos 1 e 2. Como cooperadores de Deus, insistimos com vocês para não receberem em vão a graça de Deus. Pois ele diz: Eu o ouvi no tempo favorável e o socorri no dia da salvação. Digo-lhes que agora é o tempo favorável, agora é o dia da salvação. A mensagem aqui é clara. O momento favorável para uma entrega a Deus não é amanhã, não é o ano que vem, não é o futuro. É o presente. O momento em que vivemos é o momento oportuno para entregarmos a nossa vida a Deus. Nós não podemos deixar para amanhã uma decisão tão importante na nossa vida. Existe um ditado que diz: nunca deixe para amanhã o que se pode fazer hoje. E isso é uma verdade. Não deixe para amanhã a decisão de colocar a sua vida completamente nas mãos de Deus. Não deixe para amanhã para ser fiel a Deus em seus mandamentos. O dia é agora. Devemos ser fiel a Deus em cada instante da nossa vida. Não podemos hesitarmos em sermos fiéis a Deus. Porque a própria palavra de Deus diz que nós não sabemos o dia nem a hora em que Jesus Cristo virá. E quando Ele vier, Ele quer encontrar cada um de nós prontos. Ele quer que nós tenhamos entregado o coração a Ele para que então possamos entrar na eternidade. Por isso, hoje, Deus te convida a fazer uma entrega total a Ele, e a cada manhã buscá-lo constantemente, entregando a sua vida nas mãos dEle, porque tenha certeza, estar nas mãos de Jesus é o melhor lugar que nós possamos estar. Por isso, tome a decisão hoje, se coloque nas mãos de Deus, busque ser fiel a Ele, estude a sua palavra e tenha certeza que Ele tem grandes bênçãos para você. Cubra sua fronte, feche seus olhos e vamos orar. Soberano Deus e Eterno Pai, muito obrigado, porque o Senhor está sempre conosco. Mas queremos neste momento, ó Pai, nos colocarmos inteiramente em Tuas mãos. Sabemos, ó Pai, que em Tuas mãos é o melhor lugar do mundo. E hoje, ó Pai, nós entendemos que hoje é o dia da salvação. Hoje é o momento de estarmos constantemente em Tuas mãos. Nos guie, nos capacite, nos dê força para permanecermos na Tua presença. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Querido, que Deus lhe abençoe e te dê um maravilhoso dia. Como podes deixar de viver este amor? O amor sem igual que por ti se entregou. Se tu queres a paz, não rejeite jamais. Jesus Cristo te ama demais. Tu que estás a sofrer, vive em um mundo sem paz. E detém teu prazer em tantas coisas banais. Sei que andas vagar meio à escuridão. Tua vida é sem paz, teu viver é em vão. Te entrega a Cristo, tua vida vai ser melhor. Cristo vai refazer tua paz, devolver. Sei que Ele te ama demais. Te entrega a Cristo, tua vida vai ser melhor. Cristo vai refazer, tua paz devolver. Sei que Ele